Adailton. Chega. O rebote do goleirão Rogério, que ficou ali no chão. Bate pra frente. Gol do Atlético. Robson pra equipe do Ajax do Urubu. Daílto teve o rebote do goleirão Rogério e ele chegou chutando. Robson abre o pênalti, né? E que defesa do goleirão Romilson, uma linda bicicleta. No... tocou pro gol ali, Juninho. José Marciano bate forte. José Marciano chega. E que defesaça do goleirão Romilson! Do Paulo Pereira, não, que é brincadeira. Opa. Gilmar na cobrança, bate Gilmar e a bola fica com o goleirão Rogério, uma falta... Camisa número 10 aí da equipe do... Pede uma grande chance de aumentar o placar. Edson da cobrança. E na falta chegou chutando Fábio, né? Fábio, camisa número 14, deixa tudo igual. Paus Preto, 1. Ajax do Urubu, também 1. Fábio, camisa 14. Defesa do Ajax, empata a equipe do Paus Preto. E a bola fica na mão. E jogada ali de Gabriel, dando uma caneta no adversário, manda para a área ali, a favor da equipe do Paus Preto. Ligou, né? E a bola fica... Leitinho. Que... De... Chega ali, Gabriel. Deixou pra Edson. A bola bate. Qualquer maneira pra frente, Antônio. Dá bobeira ali. Edmir. E a bola ficou com o goleiro.